our time is now at hand. Where nations and nations must acknowledge that creation. Oh, mighty people, sunburned face, come on, all of the nation, rise and take your place. What you talking about? Unity. You think that I'm mad? Where can I find it? Unity. I'm looking hard. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma transmissão da EA Sports. Este é o BC Place em Vancouver. Meu nome é Gustavo Villani, aqui ao meu lado Caio Ribeiro para comentar e não deixar escapar nada desse grande jogo. Quanta emoção! Chegou o grande dia! Que ansiedade, Caio! Vamos ter que esperar para ver qual a postura dos times em campo, mas eu acho que o jogo vai ser legal. Consegue o desarme. Arremesso marcado. Vai pela linha de fundo. Tiro de meta. Eles se mandam no ataque. Corta o cruzamento, manda pra longe. Ele desce pro ataque na moral. Pode fazer pra desempatar. Corta a defesa. Boa leitura do lance. Bola bem enfiada. Boa chance para o gol. Soltou a bomba por cima do travessão. Ele pegou bem, com força, mas acabou pegando embaixo da bola. Por isso subiu. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Marcação forte nele, corta o cruzamento. Thiel. Lucarelli. E entregou de presente. Pressionou bem e cortou. Passa longe, sem perigo. Veio a bomba de fora da área. O Caio. Arriscou de longe e pegou com força, mas faltou precisão. Essa não levou perigo. Interceptado. Era bom o lance. Ju. Ferreira, Lucarelli, bola cruzada, quem é que chega? Afasta a defesa, o cruzamento era perigoso. Nossa, nem perto do gol, Caio. Ele bateu com muita força, mas faltou direcionar a bola. O time toca bem a bola, vai mantendo a posse. Cochilou, o cachimbo caiu, perdeu a posse. Distribui o jogo por ali. Domina, toca, não tá mais comigo. São passes e mais passes no campo de ataque. Buscando uma brecha para estocar o adversário. Passou batido pela marcação. Garcia. Porta fechada, não tem outro jeito. Tem que tocar. Corta o passe dentro da área. Vão se aproximando da área. Pega na defesa. É agora. Gol! Rápido, rápido.
rápido, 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 rapidíssimo esse ataque, Caio. Que transição foi essa? Tá certo que a defesa cochilou no lance, Vilani. Mas essa ligação direta tá funcionando muito bem. Ju. Que enfiada de bola no ataque. Preciso, antecipa bem e fica com a bola dominada. Desarmado no lance. Vem o time no ataque. Bom, bom passe pelo alto. A bola gira pelo gramado de pé em pé, eles tocam com paciência. Jogo parado é falta. Tentou direto, passa perto do gol, veio de longe, Caio. A falta foi bem batida, Vilani. Mesmo sendo de longe, levou perigo. Viu? Saiu a bola. É lateral. Fio. Ju. Ferreira. Lucarelli. Garcia. Vai conduzindo e tem opção. Tentou cruzar, para na marcação. Bateu curto por ali mesmo. Bola desviada, o cruzamento não passa. Divide, fica com a bola. Lançou no meio da área. Apita o árbitro, intervalo de jogo, 1-0 no placar, daqui a pouquinho o segundo tempo. Caio Ribeiro, o placar está de acordo com o que você viu no primeiro tempo? Autoriza o árbitro, a bola rola, começa o segundo tempo. Vamos para os 45 minutos finais. Ju. Fio. Ferreira. Garcia. Toca, trabalha, não tem outro jeito, tem que ter paciência. Bola fácil nas mãos do goleiro. Faz o simples, faz o certo, tira com segurança. Acompanha a bola enfiada e corta a defesa. Tem campo, vai conduzindo. Manda na área, bola curta.
Pegou, vem rebote. Apita o árbitro, é falta. Garcia. Eles recuperam a posse da bola. Garcia. Preciso do bote. Teve falta. Arbitragem manda seguir. Vantagem. É falta. Lance claro. O árbitro dá a falta e fica com a bronca. Ele está chegando muito duro. É melhor aliviar nas divididas ou vai ser advertido com o cartão. Pega o goleiro. A bola tinha a direção do gol. Defesa segura. Ele estava bem posicionado. Preferiu não cruzar, ele toca para trás, bola curta. Tira a defesa, manda para escanteio. Preferiu a bola curtinha. Sai pela linha de fundo, tiro de meta. Ferreira. Lucarelli. O time toca bem a bola, vai mantendo a posse. Pro gol, bateu! Carimba a zaga! Ferreira. Ju. Thiel. Eles tocam a bola, tentam o espaço, a defesa fechada. Ferreira. A marcação estava ligada, esperta, corta o passe. Vai carregando, a rapaziada aparece para o jogo. Tenta sair, mas está pressionado. Thiel. Passe em profundidade. Fica fácil para o goleiro, ele pega. Thiel. Thiel. Passe errado, a defesa agradece. Vai descendo para o ataque. Se precisar, tem opção. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Boa leitura do lance, corta bem o passe. Jogo parelho, tudo aberto até aqui, vamos para o final do jogo. Dali pode mandar na área. Atenção, cruzamento na boca do gol. Pula, sai do chão, com muita festa, virou o caldeirão, caiu torcida fantástica mesmo perdendo. Um golzinho só para empatar, Vilani, a gente já está no final do jogo, mas a torcida sabe que dá tempo. Intercepta e mata o ataque. Cinco minutos para o apito final, uma vitória magra vai se confirmando.
Passes de qualidade. O time vai girando a bola de pé em pé. Estoura na trave. Vai para fora. Mais um bom passe para ele. Está inspirado. Segue distribuindo a bola. Um, dois, não está mais comigo. Preciso no jogo de hoje. Chegou a bola. Que chance! A bola fica fácil para o goleiro. O quarto árbitro ergue a placa. Mais 2 minutos de bola rolando. Impedimento. Fez a jogada certa, mas correu antes. Eles buscam um empate, pode ser o último lance agora. Perdem a bola, perdem o ataque que parecia promissor. Tá acabando o jogo. Apita o árbitro, mais 3 pontos pra conta. Olha o caneco ali, Caio. O time tá com toda a pinta de...